Fala galera do Cloth Mirror, estamos em mais um vídeo e hoje o preview do Camus de Aquário St. Cloth Myth Revival X. Será lançado em outubro de 2022, outubro desse ano. Ele virá como extra apenas o par de coxas versão anime. Então você vai poder montar a figura tanto na versão anime quanto na versão mangá. A primeira edição já vem a peça do bíceps, né, o protetor do bíceps, porque você precisa dela para você montar o object. Então virá óbvio na versão Revival, porém com diferencial dos protetores da coxa, que é a versão anime que não tem aqueles detalhes, tá? Aqueles ornamentos. Então é a única mudança significativa, vamos pôr assim, entre aspas, desse Camus Revival. Também tem um pouco de mudança no saiote, a peça do saiote que muita gente reclamava que era muito larga, deram uma diminuída, ficando mais proporcional ao corpo da figura, tá? Será lançado em outubro de 2022, mas falou de 11 mil ienes, que é o valor normal das figuras, certo? O valor padrão, vamos dizer assim. E como extra, só mesmo essas peças da coxa, né? Poderia ter tido grandes modificações, né? Vou aproveitar, como não tem muito o que falar desse Camus, o que ele virá. Vou dar um pouco da minha opinião. Eu acho que ele poderia ser uma figura que tivesse grandes mudanças, certo? Mais faces extras diferentes, né? Igual o Shura veio faces, uma face extra, um par de mão extra. Esse Camus poderia ter vindo até uma face dele chorando, né? Porque, se não me engano, as faces da versão Super não encaixam na versão Gold. Nem o elmo para você usar na franja versão Super. O cabelo, por exemplo, poderia ter vindo mais escuro. Aqui o cabelo dá para notar que ele tá com a cor um pouco mais escura. Porém, no anime vocês podem ver que é um tom mais escuro, bem diferente da saga do Santuário de Hades. As mechas poderiam ser um pouco mais volumosas, não grandes, porque na saga das outras casas não tem as mechas compridas. As mechas são nesse tamanho que eles têm, porém mais volumosas. E o cabelo na parte de trás não tem aquele cabelão grandão, é um cabelo mais curto, né? Então poderia ter vindo essas modificações, além de faces novas. Eu gosto muito do clote do Camus, acho o clote do Camus muito bonito. Eu achei esse clote muito bonito, né? Eu acho que não tem que mudar nas faces dele, mas ter adicionado algo a mais. Quem sabe até um effect, né? Coisa até que é difícil de ter na versão Cloth Myth, mas às vezes poderia ter adicionado alguma coisa, uma esferinha de gelo, alguma coisa do tipo, né? Mas poderiam ter feito essas modificações, que é na questão do cabelo, deixar o cabelo no tom certo, que é o da saga do Santuário das 12 Casas, as mechas mais volumosas e o cabelo curto. Então ser um item totalmente diferente. Camus de Aquário será lançado em outubro de 2022, um valor de 11 mil ienes. Quer fazer sua pré-venda? Haley Fab, Cloth Myth, link aqui na descrição e no comentário fixado. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Fui!